Salve, salve galerinha BR, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E galera, mais uma vez eu trago para todos vocês mais um game oferecido diretamente pela Humbly, totalmente gratuito, tá? O game da vez é o game Homefront, que ficará de forma gratuita aí para você poder adquirir o game por aproximadamente 48 horas, tá? Bom, então sempre dê uma olhadinha aqui em cima no tempo free, que é esse reloginho aqui, beleza? Sempre pegue neste tempo, tá? Se você deixar passar, possivelmente o jogo será cobrado ao você tentar pegar, tá bom? Vale lembrar ainda que o Homefront não é um game de lançamento, é um game lá de 2011, mas ele custa aproximadamente R$36,99, 37 pila, e claro, já é uma boa economia aí para vocês, né, cara? Isso aí é muito importante. Questão gráfica também, ele é bem legal e claro, né, tem todo o conteúdo ali, tem compatibilidade com o controle se você curte um jogador ou multijogador e além disso te dá conquistas na Steam. Lembrando que a plataforma que o jogo roda aqui na Humbly, que a Humbly dá, é na Steam, tá bom? Então vamos lá galera, para você pegar o game é muito simples, a primeira coisa que você tem que fazer é estar logado aqui em cima na Humbly. Se você não tá, pode criar o seu cadastro que é rapidinho de forma gratuita, tá bom? Cria o cadastro aqui, onde tá escrito aqui, ó, free, tá certo? Vai estar um risquinho no valor do game e vai estar free. Você clica aqui para você poder adicionar o carrinho, depois irá aparecer checkout aqui, você clica de novo e pronto, ele vai informar para você que o game é free e aqui embaixo terá uma opção chamada Get In For Free. Você clica nela, espera processar. E pronto, vai abrir uma nova aba para você. Nessa nova aba aqui, você vai ter duas opções adicional. A de cima é um preview da confirmação que foi enviada lá para o seu e-mail de cadastro, tá? O e-mail que você está logado. E aqui embaixo aqui é para você continuar no shopping, continuar comprando outros itens. Mas vamos agora lá no nosso e-mail, porque a Humbly enviou para a gente um e-mail de confirmação, tá? Então vamos lá no nosso e-mail agora para a gente poder confirmar então que a gente recebeu o código através do e-mail. Bora lá! Assim que você receber o seu e-mail, lá receber o e-mail de confirmação, você vai receber isso aqui, tá bom? Ó, dá uma olhadinha, vai estar o anúncio aqui que o game é free. Então você vem, clica nesse espaço verdinho, não é em nenhum outro canto da tela, tá? É nesse canto verdinho aqui, nessa tarjeta verde, ele automaticamente vai direcionar você diretamente para a página da Humbly, a página de confirmação para você poder pegar a key do game. Então você desce até lá embaixo, dá uma olhadinha nos anúncios aqui para ver se alguma coisa te serve, tá? Caso contrário, desça até lá embaixo até este campo aqui para você poder gerar e demonstrar a sua key. Então aqui nesse momento vai ser revelada a key da Steam para a gente. Então você clica aqui, espera e pronto. Aqui está a sua key para você poder ativar o seu jogo, tá? Então você vem aqui, copia ela, tá? Essa key aqui. Lembrando a todos vocês que cada vez que você gera cada e-mail diferente, é uma key diferente. Então não adianta você copiar a key aqui do vídeo, porque não vai te ajudar em nada, tá? Então o que a gente vai fazer agora? Vamos lá abrir a nossa Steam e validar a nossa key, colocar o jogo na conta, cara. Então bora lá. Prontinho, galera, a gente já está com a nossa Steam aberta, tá? É importante que para você poder validar o seu game, você esteja logado na Steam, tá bom, galera? Alguns de vocês não conseguiram ativar a conta porque acharam que somente abrindo o navegador aí, colocando o Steam, conseguiria resgatar o jogo. Galera, vocês têm que estar logado com a sua conta de origem para poder inserir o jogo na sua conta, tá? Você não tem como validar, tá bom? Então, uma vez você logado na sua Steam, você clica aqui embaixo na opção do rodapé adicionar ao jogo, ativar um produto no Steam. Vai abrir essa aba aqui, só clicar em seguinte, concordar com os termos. E aqui vocês irão então inserir o código de vocês, tá? Que vocês acabaram de receber lá na Humbly e clicar em seguinte. Vai mostrar aqui para vocês o jogo, tá certo? Dá uma olhada, Homefront Retail. Clique em terminar e pronto, o jogo já está adicionado na sua lista, já está inserido na sua biblioteca. Pode vir aqui em biblioteca. Vou colocar aqui em recentes, beleza? E vocês vão ver que o game estará aqui em cima. Dá uma olhadinha, olha o joguinho aqui, tá bom? Então tá o game com todo o conteúdo, todas as proezas da Steam e tudo mais, tá? Deixa eu só verificar aqui para vocês.
só para o setor de instalar, ele está pedindo aproximadamente 12 GB e 255 MB de espaço disponível, tá? Eu não tenho esse espaço aqui no meu HD, então não vou poder prosseguir em instalação, tá bom? Mas aproximadamente ele está pedindo isso aqui de espaço livre, então é isso aqui que vocês devem ter para poder instalar o jogo, tá? Fica aí a dica para vocês. Fica aí também um alerta bem interessante para poder comunicar vocês sobre o jogo, tá? Pegue o jogo de forma free antes que o reloginho aqui em cima acabe, tá? Isso aqui é importante, porque muitos de vocês acabam que vendo o vídeo tempos depois e aqui em cima o jogo deixa de ficar free. Por isso que é free por tempo limitado. Uma vez você adquirido o jogo, pegado a chave e inserido na sua conta Steam, o jogo será seu para sempre, então não perca tempo, galera. O link tá aqui embaixo na descrição, é só clicar e adquirir o jogo sem nenhum problema, tá? Lembrando que se você gostou do nosso vídeo de hoje, não esqueça de avaliá-lo deixando o seu like. Se você não é inscrito no canal, se inscreva para não perder os próximos vídeos. Eu vou ficando por aqui. Quero desejar um grande forte abraço aí a todos os amigos e até a próxima. Valeu!